Filme numéro 2, Através do Fogo. Sauver ou Périr. E aí, nesse caso, a tradução é bem diferente, né? Em geral, os títulos de filme costumam ser diferentes mesmo, eles não precisam ser uma tradução literal. Então, sauver, sou, na pronúncia, som de O mesmo, A, U em francês tem som de O, V. O R no final não é pronunciado, tá? Então fica sauver, que é salvar. E depois U, ou com U em francês tem som de U, que é o ou mesmo, a alternativa, né? Então, sauver ou périr. Périr. A função aqui do acento agudo, gente, é somente mudar a pronúncia do E, vai deixar de ser E e passa a ser E. Graças ao acento agudo, simplesmente, tá bom? Fechadinho mesmo com o sorrisinho de Mona Lisa. E. Périr. Sim, eu pronunciei o R. No final, o R, em geral, ele é pronunciado, a menos que a terminação seja ER. Aqui é IR, então fica périr. Às vezes é pronunciado muito rapidinho, então realmente quase não dá para ouvir o R, mas ele é pronunciado. Ce film est un drame français avec Pierre Niney. Vous le connaissez peut-être? Ele é bem conhecido. Ele fez alguns filmes que fizeram bastante sucesso, como Yves Saint Laurent, que lhe rendeu um César, Vingt ans d'écart, que é uma comédia romântica disponível na Netflix, por sinal. E agora, três palavras da sinopse. Três expressões aqui no caso, né? Fé réel, porque essa história é inspirada em fatos reais. Em fé réel, conta a história de um sapeur-pompier, um bombeiro.